Aqui é favela, pra favela é favela. Respeita a favela. Olá, pessoal. Muita gente no canal, muita gente assistindo. E incrível que pareça, a live caiu. Só aconteceu isso aqui no grande debate. Com a Rasca. E agora com a Asca. A Rascaeta. Quem fez seu Instagram? Meu parceiro Luan. Foi? E por que está Arascareta? E não é Arascaeta? Você botou esse nome, velho? Na verdade, eu fiz um, que é Arascaeta.bruno. Certo. E esse Arascaeta, quem fez foi Pablo. Entendeu? É, tanto que quando ele ganhou o iPhone, ele ainda não tá mexendo no Instagram dele. Porque o Instagram dele tá no velho, aí tá tendo uma dor de cabeça. Entendi. Tá colocando... Depois você fala sobre isso. Vamos lá. Agora é o seguinte, meu produtor, meu editor, tem como você colocar... Você mandou pra mim, hein, o vídeo? Mandei. A gente comenta. Deixa eu ver aqui. É melhor com você? Na hora ou pode ser com ele? Só que a foto aqui não tá de Arascaeta, não. Você se ligou lá. A foto ainda continua ainda com Tico de Sergipe. A foto lá na página. Vamos ver aqui se o pessoal tá chegando. Né? Rapaz... Cadê? Rapaz, não tá não, viu? Ao vivo. Quem é esse cara aí? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui novamente, que é tudo ao vivo. Podcast. Pera aí. Vamos lá. Bora, canal. Bora, Djumi Reis. Bora. Seus vídeos. Vamos ver. Fica perdendo, DVD. Devinho falou que eu nem aguentava o primeiro local. Quem? Primeiro round, Devinho. Meu irmão? Se atrapalhou. Meu irmão? Foi. Agora tá a foto. Agora tá a foto. Quando o bicho pega. Vamos passar pro demais aí, pessoal. Vocês que estão em casa aí, por favor, eu peço que vocês compartilhem, dêem um joinha, pra que o pessoal venha assistir o grande lutador, né, Tobiense, de X1, a Arascaeta. Joga nos grupos, dá um ok pro pessoal vir aqui. Um abraço pra Clidiano. E fazer seus comentários. Deixa eu mandar um abraço aqui pro pessoal que tá chegando também aqui. Arascaeta, é verdade que você bebe 3 cervejas e bate o motor? Já dorme? É verdade. É mesmo, é? Quem tá perguntando aqui é Carlos. Augusto Santos, voltou a live, ok. Eduardo Lima, Arascaeta, nocauteou até a live. Olha. Sabe que tá forte? Gostei aí, viu, Augusto? Não, Augusto não. Aqui foi Eduardo Lima. Augusto Santos tinha caído na melhor hora. Volta aí onde ele falava do resort. Então, você conhece o que é resort? Não sabe o que é que tem lá dentro? Pois você ganhou um iPhone, né? Leve, vazio, porque é um lugar bastante bonito. Lá você não paga cerveja. Lá você não paga bebida, lá você não paga comida, lá você não paga dormida. Ainda tem a praia, ainda tem a piscina. Você só vai levar uma bota umas 3 cuecas de praia. Eu tenho uma 100 lá em casa. Uma 100? É mesmo? Ainda vão lhe dar um acompanhante a você? Rapaz. Só não pode dizer o nome, que não pode. Só não pode dizer o nome. Você tá achando que tá chique demais, não? Ganhou mais alguma coisa, Bruto? Ele ganhou um mês de Mickey, né? De comida grátis. Você já tá almoçando lá já? Vai começar amanhã. 3 meses de caruru da Titi. Um iPhone. 10 dias de resort. Né? E o que mais ele ganhou? Teve mais de patrocínio no dia. Ele pegou em 200. Mandar um abraço aqui pra Badoguinho, que ele encontrou lá no... no Lagos, e lhe deu uma quantia boa de patrocínio. Você lembra disso? Lembro. O que foi mais que lhe deu patrocínio? No dia quem deu foi... Quem deu? Ganhou 100 de quê? Das lojas o quê? Foi a Ibero, deu 50. Ibero? 50. As lojas 50. Ali, da Ibero, ali na avenida. Deu 50. João Alves deu 100? 100 reais. 50. E a de antena também. David, aquele abraço. Ah, DW, David... Também deu a você... R$50. R$50.
Tudo isso só pra você derrubar Gilmazinho. Na hora, muita gente disse que foi empate. Outros disseram que Gilmazinho ganhou. Você acha que o quê? Gilmazinho ganhou ou perdeu? Perdeu, porque ele caiu 3 vezes. Você não caiu, não? Ele caiu 3 vezes? 3 vezes. Teve um que eu dei uma nele que ele caiu. O treinador dele pegou e levantou. Isso não pode levantar no boxe. Vai contar. Ele não contou. Pegou que levantou o cara na tora. Isso pode? Isso pode? Pode não entrar. Tem que abrir contagem. Levanta, levanta. O cara pegou e levantou o cara. Ele tem que abrir contagem, então, né? Então, Lúcio foi errado também, que Lúcio viu. Me diga uma outra coisa. E você se sentiu na hora? Teve uma hora que Gilmar, ele tava reclamando muito. Naquele momento, você pensava o quê? Só partir pra cima dele ou o quê? Estudar ele, pá, quando ele vem, que ele vai, que ele fica aquela desgraça dele. Mas também teve uma hora que você deu uns 3 socos no vento. Você baixou a... Foi mesmo. Eu fiquei triste que não foi treinado, tá soco. Você baixou a cabeça aqui, fez e acertar a trave de soco. O que foi ali? Nervosíssimo, o cara fica nervoso demais, cheio de vento, César lotar a primeira vez, eu fiquei muito nervoso. Uhum. Fica nervoso mesmo. O pessoal tá chegando aqui. Um abraço pra Cleidiano, aquele abraço meu compadre, Cleidiano, da Trindade. João Cláudio Reis, aquele abraço, João Cláudio. Ai, é tudo dinheiro aí. Ganhou dinheiro, ganhou. Quem mais? Fala mais. Cadê Bob, que você não falou de Bob? Bob, aquele abraço, Bob do povo. Vou contar o fato que Bob contou pra mim. Bob, escuta aqui, Bob disse que no outro dia pegou as caetas, colocou as caetas em cima da moto, as caetas cruzou o braço aqui e era o povo falando e só aqui, aí. Só aqui. Aí Bob chegou num determinado bar e disse: Arrascaeta, pega esse copo pra mim aí, por favor. Sabe o que a Arrascaeta disse? Pega um não, que eu sou campeão de bola. Subiu pra cabeça? Subiu um pouquinho pra cabeça? Subiu um pouco na cabeça, subiu um pouco. Mas eu fui errado isso aí. Quem tem um pouco de humildade, eu não tive. Peça um pouco. Desculpa, Bob. Agora eu também quero. O que foi que aconteceu com o pessoal da organização? De lá do evento? Sim. Eles prometeram a você. Eles cumpriram? Cumpriram, sim. Cumpriram? Cumpriram. Quero dizer um abraço pra Juninho, distribuidora. Manda um abraço também pra Cleverton, os organizadores. Um abraço pra Cleverton também. Aquele abraço. Agora cai entre nós. Ninguém tá assistindo a gente. O povo foi pro César pra assistir você, o Zelizinho. Eu falar a verdade, lotou o César. Na live de Zelizinho só teve 47. E na sua? Quando eu entrei, quando o povo entrou, tinha 1.355. Foi mesmo? Tem pra ninguém não. Foi mesmo? O mundo parou pra assistir essa luta. O mundo parou? É, que a rede social é mundial, né? E aí agora, quando Lúcio suspendeu o seu braço ali, que você caiu ali, você não acreditou? Não acreditei, não. Você só fez agradecer a Deus. Só agradecer a Deus. E os braços do povo. E só tenho que agradecer minha mãe, que minha mãe falou, meu filho... Ela tava lá? Não, ela tava lá assistindo. Quando ela foi buscar em casa, meu filho, boa sorte. E eu vou rezar muito por você ganhar essa luta. E ela acendeu umas 10 velas e deu tudo certo. Eita, cara! Foi mesmo, umas 10 velas? E deu tudo certo. Deu tudo certo. Deus é bom, Deus é maravilhoso. Deus nunca falha. É verdade que você pediu os patrocinadores pra colocar a sua família... De graça? Pedi. Pediu? Aí o cara achava que era 4 pessoas. Entrou 22. A metade do evento, a família de Arrascaeta. 22. 22 pessoas. Tinha mais. Se botar as primos, tudo. Avô, avó. O Bom Jardim todo, né? Ia ter uns 45. Eita, Arrascaeta, lugar. Arrascaeta, eu vou falar dos patrocinadores aqui, Cido, House B, Rogério Princesa, que você falou na estante. Manda um abraço pra mãe dele, Meire. Meire, um abraço pra você, que você torceu muito pra mim, o pai também de Rogério.
Só o tem pai muita... de Rogério, o pai de Rogério já faleceu. Então, desculpa. Viu? Mataram o pai de Rogério. Mataram o pai de Rogério. Tá falando até do morto. Eu não sabia, né? Um abraço pra Marcos Menezes, doutora Tarciana Losso de Jalmi Reis. Sabe quem é de Jalmi Reis? Ou também vou mandar um abraço também, um abraço. Quando... Pra quem? Um abraço pra Cláudia. Quem do restaurante é aqui, do restaurante aqui do que tem aqui do. Aqui do como é do. Você não do pode Tabaninha. Não falar. Pode não falar aí? Não, porque você já tá ganhando de Mickey. Você tá falando da concorrência. Não pode, não. Não, ela mandou pedir falar disso. Ela pediu, velho? Então diz que é. Aí se, fosse, aí, se eu fosse Mickey agora, eu cortava. Vai perder. Você não pode falar do concorrente, não. Então diz que é. Então eu digo retiro. Retiro. Então vou mandar um abraço aqui. Um abraço pra Juliana, o maior carajé do Tubi Barreto. Aquele abraço. Sua paixão. Já passou? Paixão verdadeira. Já parou de pensar nela? Parei. Não dá certo. Por quê? Porque não dá certo. Fale no microfone. Por que não dá certo? Porque não dá certo. Ela já tem namorado já, então deixa quieto. Ah, então depois que ela arrumou o namorado... Deixa quieto. Me diga outra coisa, o irmão dela, Kekel. Acho que Kekel é gente boa, Kekel. Ele tava torcendo pra você? Tava torcendo. Tava. E, inclusive, quando ele falou que se você ganhasse, tem uma caixa. E ele cumpriu com a caixa. Uma caixa. Você ganhou uma caixa de cerveja dele? Mas você já bebeu? Bebi. Levei a torcida toda, levei minhas irmãs, levei tudo. Foi mesmo? Diz que não foi meia hora de cerveja. E quando apagou, tomei uma caixa também. Quem? É... Aquele jogador do futsal, como o dele, que tava mais e tirou foto. É... Agora. Rapaz, ganhou cerveja aqui só, né? Depois da luta, foi? Depois da luta. Ganhou quantas caixas de cerveja? Entre tudo? Sim. Tem muita caixa, mas... Foi mesmo? Umas 15 caixas de cerveja você ganhou? 15 caixas. Foi mesmo, Ascaeta? E Gilmarzinho saiu revoltado. E eu também... Dizendo que Luan empurrou ele... Não empurrou, foi pra cima de Luan, foi pra cima de Lúcio. Luan empurrou não, Luan, no jeitinho Luan. Ele disse que todo momento que foi roubado. Roubado. Você acredita não. Nisso? Ele caiu, foi do cacete, por isso que ele foi roubado. E teve um que ele disse. Cuidado, Ascaeta. E teve um que ele disse se que. Se ele pegar você na rua. Pegar o quê? Você se defender também. Rapaz, porque no ringue é uma coisa. E lá, se ele pegar você na rua? Antes de 5 dias da luta, ele fez um. Coisa lá, e falou assim: ó. Arrascaeta é uma galinha caracó, mas eu falei, não, tá certo. Então eu falei, coricó, foi coracó, aí chamou assim. Caracó, caracó. Coracó, chamou coracó. Coracó o quê? Como é? Chama? E ele chamou, sabe de quê também? Ele chamou também de pintinho. Eu falei, tá certo. Eu falei, vai ser lá no ringue. E o bicho pegou, tá vendo como ele dançou. Aí você ele dançou. Raiva, ódio. Ódio. Vento, se eu pegar ele. Tá? E eu peguei. Você ficou com tanto ódio, deu soco no vento. Não foi? Mas você chegou a cair em algum momento? Não. Tem um vídeo você indo nas cordas. Cai não. Caiu não. Só ele caiu 3 vezes. E eu quero mandar. Acertou o soco? Quando acertou, o primeiro round que eu acertei, ele caiu e foi na hora que o cara levantou. O treinador dele. E Mets. Agora você. O irmão dele desafiou e você aceitou. Aceitei. Depois de arrecar, se vou ganhar de arrecar, depois vai ser bom. Depois de bom, vai bater na família e, toda. E também vai ser Jack e também. Vai bater na família e toda. E também vai ser Jack também. Jack também. Vai ser os 4. Jack? Tudo. É revanche, né? É revanche. Se quiser vir, é revanche. Mas você não fez um vídeo dizendo que só lutaria com uma pessoa do mesmo peso? Não, mas eu quero derrubar os 4, que é irmão. Mas Jack é irmão, não. É irmão também. Jack é irmão? É irmão também. Jack é irmão também dele? Vai bater na família todinha pra depois. Vim pro Gilmarzinho de novo. É revanche. Mas mandaram um vídeo hoje de um rapaz desafiando. Dai da Baixada. Do marido do marido do Carmo. Hã? Marido do Carmo. Não. Dai da Baixada. Desafiando. Tá nos meus stories. Você quem é? É um cabeludo. Hã? É um cabeludo. É um cabeludo. Você tem coragem? Só depois dessa luta, quando acabar toda essa luta, eu tenho coragem. Se acabar todo, é ele que tem que ficar na lista, hein? Ele na lista. Ô, Samuel. Mesmo tamanho, Samuel do marido do Carmo. Samuel. Do marido do Carmo. Desafiou você também. O bicho vai pegar. Mas Samuel também tem que passar depois da família todinha. Todinha, de Raiká. Por que essa raiva da família de Raiká? De Raiká não, de Gilmarzinho. Porque
Porque o que a Eka fez comigo, aí o clima abre também. O que foi que ele fez com você? Você mandou pra mim o vídeo, chegou pra você aí. Chegou o vídeo que o que aconteceu lá, peraí, deixa eu ver qual foi o no vídeo. No Lagos? Deixa eu ver, do lado. Não, não é esse não. Foi no Lagos. Peraí, viu? Vou passar agora. Ah, chegou aqui, vou mandar pra você, meu filho. Vou mandar. Tem água aí, tem água aí? Vou passar pro pessoal tá assistindo. Como é? Tem água aí? Tem aqui, pode botar. Esse vídeo foi antes da luta. Esse vídeo foi antes da luta. Segundo a assessoria de Arrascaeta, Raiká ficou com ciúme porque Arrascaeta estava com três mulheres e um colega meu bebendo numa mesa. Procede essa informação? Procede. Ele ficou com ciúme de você? Ficou com ciúme. Porque você estava com mulheres e ele não estava? Não estava. E ele falou o que com você? Ele falou o que comigo? Ele disse que queria pegar outro jeito. Eu falei que estava certo. Depois eu falei depois do seu irmão. E parece que ele foi agredido, né? E você foi agredido? Foi, ele deu um murro na minha barriga, ele deu. Deu um murro em sua barriga? Traiçoeiro, é traiçoeiro ele. Mandei pra você, meu querido, aí. Baixa aí pra gente colocar aqui. Ele é traiçoeiro. Ele é traiçoeiro, coloque também pra eu ficar ouvindo. Aí o que foi que Raiká, a zoada, o barulho que houve num Lagos. O Amanhã, a equipe tá colocando. Daqui a pouco vou ler. Façam vocês as perguntas que eu vou fazer às caetas. Porque daqui a pouco vou entrevistar o treinador dele, né, Luan. Que Luan disse... Eu quero mandar também um abraço aqui. Um abraço pra Adelmo. Adelmo do quê? Mosquiteiro. Você ganhou dinheiro também dele? Ele prometeu R$100. Ah, sabido. Ele falou amanhã pro treino? Vou. Ele falou assim, se você derrubar... Gilmarzinho, você tem 100. Eu vou roubar o cara. Amanhã eu vou estar lá no treino com você. E Devinho, meu irmão, tava torcendo pra você? Tá torcendo contra. Você contra? Que ele disse, olha, você não vai aguentar nem o primeiro round. Eu falei, vamos ver. Que é favela. Solta aí. Vai, pô. Dá. Se fosse um deixar disso, haveria uma confusão. Foi muita gente que apartou. Se não fosse, não, ia brigar no momento ali. Naquele momento. E com isso foi criou uma raiva em você. E por esse motivo você está desafiando. Quer dizer, ele desafiou e você aceitou. Aceitei. A luta. Eu não corro não. Se ele quiser, o bicho e vai pegar. E se ele correr? É covarde. Eita. Galera do UFC, Tobias, ouviu? Se ele correr, Raiká, ele é o quê? Covarde. Isso é pesado. Ele tá pegando o cara, ele tá pegando o cara em pé e baixo, é favela, porra. Isso mexeu é com a favela, o bicho pega. Não vale pegar na rua. Não vale não. Brigar na rua. Só no ringue. Só no ringue. Raiká que é na rua. Raiká, se você pegar ele na rua, quem é frouxo é você. Tem que ir pro ringue. Não é isso? Bicho pega. No ringue, se ele quiser. E se você ganhar dele, você terá o cinturão. Agora, se você apanhar, ele desafia quem? Bão. É o tal de Bão. Bão. O outro irmão. E se Bão apanhar... Agora tem Jack. Ele é pesado, vamos para, vamos ver aqui quem tá falando com a gente, vamos ver. Pessoal que tá no Facebook, corre para cá, para o YouTube, porque eu só leio as perguntas que estão lá no YouTube. Certo? Então, pessoal que tá no Facebook, corre para cá, dê um joinha no nosso, né, no nosso, na nossa página, pra gente... Pra gente ter mais uma moral um pouquinho no YouTube. Arrascaeta, manda um alô pra Zé Augusto do Caminhão. Um abraço, Zé Augusto do Caminhão. Um abraço. Oi, Carlos tá dizendo aqui que pensou que você ia perder a luta. Tava muito acuado, perto da trave. Mas diga a Carlos que ele se enganou.
E você ganhou. Cara, você se enganou, viu? Bicho pegou. Admiro muito esse campeão, vendedor de banana e um guerreiro. Parabéns, meu querido. Claudinete Santos. Manda um abraço. É do restaurante. É? Foi que você fez a propaganda? Foi. E depois que você ganhou, a banana aumentou? Abaixou pra 15. Aumentou as vendas? A venda aumentou, graças a Deus. Você já trabalhou depois que você ganhou? Tem 10 dias sem trabalhar. E como é que você disse que aumentou e baixou? Vou começar amanhã, quarta-feira. Vai começar. A vida de novo, a vida que segue. Rapaz, é isso aí, vamos lá. Rapaz, teve uma hora que a Arrascaeta deu um murro em Gilmazinho, que Gilmazinho ficou até desorientado. Foi o primeiro, não foi? Aquele ali. Aquele pegou foi... de cheio ou só de raspão? Pegou de cheio, foi um jab. Manda um abraço pra Robson Lopes. E tem outro, ele quer dizer, foi a eu, ele disse. Quem? Esse cara aí. Robson Lopes? Ele disse a você, foi? Os caras agora quer... Todo mundo quer desafiar você. O bicho grave, Maria. É verdade, Robson Lopes, que você quer desafiar as Arrascaeta? Com um soco seu, ele voa longe, rapaz. Olha o seu peso, olha o peso de Arrascaeta. Arrascaeta é peso... Pena. Tá vendo? Dá pena. E também tem outro também que quer desafiar eu. Sim. E Robes. Tá, não, mas é Robes apanha. Ele quer, do jeito. Não, Robes apanha. Entendeu? Arrascaeta arrebentou. Dois para Arrascaeta e um para Gilmazinho. Aqui quem está dizendo é Robson Lopes. Gilmazinho está inconformado com essa derrota. Está pior do que dor de cotovelo, de corno. Ele está revoltado mesmo. Você já viu depois da luta, Gilmazinho? Nunca. Só pelas redes sociais. Né? Você soube que Gilmazinho aconteceu com o Gilmazinho? Eles querem. Soube. Tira. Soube. O que foi que aconteceu? Lá no Nipilão. Onde? Nipilão. Restaurante do Pirão. De Pilão. Ou no, na pizzeria de Pilão, de Pilão. Ele foi lá, comprou 179. Bora? Da pizza. Pizzaria, né? É pizzaria que chama? É? A pizzaria o quê? De Pilão. Comprou o quê? R$179. E? Saiu sem pagar. E a polícia? Isso não existe. E a polícia? A polícia baixou lá. Mas foi mentira. Não, foi verdade. Saiu nos sites, né, daqui? Sai de tudo, rapidão tudo. Saiu também no... Isso não existe aí. Saiu nos meus stories, né? Isso é coisa feia, isso é coisa de... Mas se você também disser que você também estava querendo não pagar também... É verdade? Não, é mentira. Se você assim, eu não pago não, que eu sou campeão. Não, nunca falei isso, não. Isso não. Eita, Arrascaeta. Aumentou aqui, viu? Galera do Facebook veio pra cá, pai. Um abraço a todos aí. Faça seus comentários que eu... Eu leio. Arrascaeta, é verdade que você tá querendo ser pré-candidato a vereador depois dessa vitória? Procede essa informação? Eu queria mais, quero mais não, agora eu vou seguir minha carreira no boxe. Então, houve a cogitação de você ser pré-candidato a vereador? Eu ia sair, mas agora... O partido? Agora só quero só lutar boxe. Se empolgou e no agora... Boxe. Agora tem que ter uma dedicação exclusiva, viu, boxe? Que deixar de cachaça, essas coisas, né? Como? Se só vejo você beber, mas eu vou parar. Vai parar? No, no outro ano, próximo ano, eu vou parar de beber cachaça. Agora você tem quantos anos? 27. 27 anos? A idade que Popó começou a lutar boxe. Já estudou até Popó. Já estudou Popó. Popó começou com 27. E ele ganhou 33 lutas. 30 de lockout e 3. O juiz levantando a mão dele. Tá vendo? Você já começou bem, né? Já começou já ganhando. Tá com uma sede. Dá, tem mais água aí? Pega aqui, pra ele aqui. Deixa eu fazer aqui. Daiane Santana. É isso aí, Arrascaeta. Você arrasou lá. As meninas da Avassaladoras estão aqui na live só de olho em você. Você arrasou.
As meninas avassaladoras. Manda um abraço para as meninas. Um abraço para vocês, viu? O meu nome? As meninas? Ava? Saradoura. Avassaladoras. Um abraço. É, Gleison Neres, Arrascaeta, manda um salve. Mora perto de casa ele. Manda um salve. Um abraço, Gleison Neres. Maria Reis, minha mãe, tá assistindo você. Ela parabenizou a sua luta, né? Já meu irmão David disse que você... Eu ia perder. Quando amanhã você chegar lá, vai dizer o que é ele? O David se conforme, viu? Diga, chupa. Diga. Ah, João Vitor, Arrascaeta, manda um abraço pra Deide Costa. Como? Deide Costa. David Costa. É um besta. Um besta. Povo besta. David Costa. David Costa. Tá povo besta. Tá besta. Djalmin, manda as carretas mandar um abraço pra David Costa, que é o Carlos. Tá vendo aí? Ele já mandou. Deus me livre, é mentira. As carretas bate muito. Robson Lopes tá dizendo aí. Ele tá dizendo que desafiou você não, Robson Lopes. Nego Cross, manda um abraço pra Nego Cross. Nego Cross, aquele abraço. Pergunte a ele sobre o amor dele do futebol. Ele pega no gol das meninas. Quer dizer que você tem um amor no futebol? Tem alguém que você é apaixonado? Tenho. Fale quem é. O nome dela é Cleide. Cleide? E onde se treina? Lá em João Cláudio. Quais são os dias? Terça, quinta e sexta. Ela sabe disso? Hã? Ela sabe. Ela sabe o que eu falei já, ela já. As meninas também sabem. As meninas sabem. E eu falei, se eu ganhar o cinturão, é seu. Ô, Cleide. Momentos de amor. Meia-noite. Cleide, Arrascaeta abriu o coração no podcast. Ele disse que se ganhasse o cinturão seria seu. E o seu coração será dele, Cleide? Se ela quiser você, você casa? Nós casa até... Na hora que ela quiser, nós casa na hora. E você vai dar o que a ela? Hã? Você vai dar o que a ela? Amor. É. Só amor. Amor. E amor sobrevive? Amor, felicidade, só carinho. Amor. Só isso? Não. Vai dar o que a ela? Trabalhar, né? Sim, mas vai dar o que a ela? Rapaz, vai dar. Deixa quieto. Deixa quieto. Deixa quieto, né? Mas só de amor, a pessoa não sabe. Rapaz, traga mais água aqui, peraí. Ele vai deixar quieto. Arrascaeta, só de amor a pessoa não sobrevive. Você tem que dar a ela a feira. Você tem que dar a ela joias. E aí? Tem que dar o conforto. E aí agora, Arrascaeta? Você vai ter pra dar a ela? Trabalhar pra dar, né? É o seu amor. Não trabalhar, pagar. Qual o nome dela? Dona Cleide. Dona Cleide. Dona Cleidinha. Dona Cleide. Um abraço pro pai dela do Montes Coelho. Tá vendo, Dona Cleide? A Arrascaeta abrindo o seu coração, o coração. Arrascaeta, é Eduardo Campos aqui. Arrascaeta, manda um salve pra Jacinto Pinto no Rego. Esse cara, povo não tem o que fazer, não. Eita, que... Por que seu nome é Arrascaeta? Na verdade, não, eu jogava bola e quem botou lá foi Gleison Neres. Gleison? Aí pegou essa fama seu aí da Arrascaeta. Seu estilo era um estilo igual ao Arrascaeta. Mas como é seu nome? Meu nome é Bruno. Bruno de quê? Costa Santos. Mas todo mundo esqueceu esse nome. Agora só botou esse nome Arrascaeta e pegou. E agora, o povo só chama você. Arrascaeta. Se chamar Bruno, você... Ninguém chama Bruno. Nunca chamou. Mas em casa, só o pessoal de sua casa chama. Só em casa. É verdade, Arrascaeta. Repare, viu? Olhando pra essa câmera. É verdade que sua mãe fez uma seresta e colocou você como segurança
E você dormiu? E quando você acordou? Todas as mesas e cadeiras estavam quebradas. Estava o maior fuá. Aí você perguntou, mãe, o que foi? Aí sua mãe disse, foi uma briga. Aí no tempo. Aí eu perguntei, eu falei, mãe, deu boa. Ele falou, mãe, deu boa não, quebrou foi tudo aqui, mesa, cadeira. E o segurança dormindo. Eita, segurança, mãe. Você acordou, aí você perguntou a sua mãe, mãe, deu bom? A mãe falou, meu filho, deu ruim, quebrou mesa, cadeira, tudo, mano. E você tava aqui? Dormindo, hein? Só que não acertou cadeira, nada, hein? Eita, segurança, meu cara. Eita, Ascaeta, você é fantástico, viu, Ascaeta? Eu quero mandar também um abraço pra Dudu. Não, aí pessoal, aí essas perguntas eu não vou fazer, eu não vou ler, né? Pessoal aqui já com resenha já. Dijomir Ascaeta, tá de Ascaeta. Quem bebe água é ele. Eita, cara. Ascaeta, eu vou conversar agora com o seu empresário, Luan. Vamos fazer algumas perguntas a ele. Hã? E você finaliza. Entendeu? Eu vou perguntar aqui algumas coisas e depois você volta, que o pessoal vai fazer pergunta a vocês aqui e no final eu faço a você, tá certo? Senta ali que agora vamos ouvir o Luan. O treinador. O treinador. Coloca aquela parte lá do... da luta. Sim. Pessoal, colocar ali pra gente comentar. Luan, seja bem-vindo. Obrigado. Luan, você já esteve aqui com a gente, não foi? Na época das políticas. Tivemos dois pré-candidatos, não foi? Isso. Capitão Araújo e Coronel isso, Mano. Isso mesmo. Luan, pronto. Daqui a pouco você coloca. Daqui a pouco aí o making off. Luan, o que foi que você deu, que deu assim pra vocês? Rapaz, eu vou treinar as caídas. Por quê? Rapaz, aquele vídeo que ele fez com um sparring com o Gilmazinho, eu tinha visto esse vídeo na quarta-feira, né? Aí, quando eu vi aquele vídeo, eu vi que... Eu percebi, porque quem entende o boxe, percebe quando a pessoa tá caindo. E você entende de boxe? É, eu já lutei boxe há um tempo atrás. Foi? Foi, na época de Cleito. Cleito deve estar assistindo, um abraço, Cleito, São Paulo. Até fez um combate no SESI. Antes de você terminar, houve um desafio seu contra o Luan Melo. É, mas ele não topou, não. Ele não agora topou, que viu que a Rascaeta foi treinado por mim, aquele então, que não quer dizer que o Luan sai da... Não, passa na frente, não, viu? Das câmeras, viu, Rascaeta? Você não venha... Não, você já caiu a live uma vez, não vem derrubar vai nocautear de novo, né? É, quer dizer que Luan Galego correu. É, que ele... A gente teve uma discussão aí. Por política. É. Aí ele, foi pro lado pessoal. Ele comentou algumas coisas que saiu fora do contexto. Vai, você toma em choque, Ascaeta. Ele saiu fora do contexto. Uhum. E daqui a pouco eu vejo. Ele mandou, você até postou no seu feed. Ele desafiando um Papa Léguas. Isso. Aí você disse, não, vem com o Papa Léguas, não. Vamos aproveitar, é. Vem comigo. Isso. Eu sabia que você ia desligar. Desligou o ar. Eu sabia. Você ligou o quê? Seu celular. Você ligou seu celular, desligou o ar. Eu sabia. A unha é quieto, viu? Cadê? Agora, equipe, resolva ali. É melhor, ligou de novo. Ligou. Ascaeta derrubou até o ar-condicionado. Tá derrubando tudo. Tá, vamos ver. Eita, Ascaeta. Aí você... Me dê essa água ali. Como você disse que tem um pouco de noção... É, a gente já fez um treinamento. Aí você achou... De pequeno... Você achou desonesto ali? Não achei não desonesto, achei bom, sabia? Não vou mentir. Não, desonesto no sentido de Ascaeta tá não, treinando até com o mesmo treinador. Quando eu vi o vídeo, saíram dois vídeos, né? Saíram um vídeo ele com a luva, dando alguns golpes no saco. Foi bom, o que Lúcio fez foi bem.
Não penso como até o Arrascaeta pensou, né? Ele fez um, colocou tipo um aquecimentozinho e depois colocou no sparring. Quando eu vi que a Arrascaeta foi pressionado no sparring e que ele ficou acanhado. Então, só que quem é detalhista, esse próprio vídeo até é porque eu acho que não vai dar pra... Não, tem aí, a gente não tem não. O outro você mandou pra mim? Foi o primeiro não esse, o outro. Não, esse não. É o desafiante. O primeiro vídeo. Eu acho que eu tenho aqui. Você tem o primeiro vídeo? Eu acho que eu tenho aqui. Pronto, se você for ver, quem vê no primeiro vídeo, é porque na, quando o vídeo saiu, saiu todo mundo dizendo que Arrascaeta ia perder a luta. Diga a verdade, até você falou. Eu não falei. Não tinha condições nenhuma. Eu falei. Por que você pensou isso? Diga aí pra mim. Porque Arrascaeta não deu um soco. Então. Um abraço rapidão. Rapidão, você é um dos caras fantásticos de Tobias Barreto. Só que o que eu tenho pra dizer, eu digo na cara, você tá me devendo uma visita, viu? E você vai lá, senão você vai ver. Eu vou lá amanhã. Vá. Beleza, um abraço. Deixa eu ver se eu encontro aqui, viu? O primeiro vídeo, não foi? É. Pessoal, a gente aqui, no nosso... É na hora, né? Quem a sabe gente, faz ao vivo. Eu quero dizer a você que, rapidão, um dos caras fantásticos, Tobias Barreto, porque ele disponibiliza o estúdio dele pra gente fazer o nosso podcast. E é um cara que nunca me disse um não, um cara que nunca falou um A, né? Sobre o meu podcast, sobre usar o... Porque outras pessoas ficam com ciúmes, né? Outras pessoas ficam chateadas. Cabeça boa, né? Rapidão, tem cabeça boa, então, né? Então, é um cara que transmite uma energia fantástica. Por isso, Deus me abençoando. Ele. Graças a Deus. Né? E vai abençoar cada vez mais. Isso. E como eu disse a ele, né? Que ele é um cara que saiu do nada, vendia. Ele vendia aquele negócio nas festas, se vestia de chapolim, né? E vendia pastel e hoje é um dos melhores repórter. Né? Vamos botar essa Jipe, né? Também, né? É top, meu irmão. O canal dele. É estouro. E mandar um abraço aí. Adelmo tá dizendo que você pergunte se ele já se acostumou a beber Brahma. Porque agora só quer beber Heineken. Vou perguntar. Adelmo do BBB. Dizendo que agora ele não quer beber mais não, Brahma. É só Heineken. Eita. Deixa eu ver se eu encontro aqui o vídeo. Então, pessoal, quem você tá tiver encontrando... aí, quem tiver esse vídeo aí, manda pra mim aí, por favor. Porque tá aqui no grupo, tá dando trabalho. Mas pode comentar, Luan. Então, enquanto nesse vídeo aí, quem foi, quem gosta mesmo do boxe, quem entende, vai ver detalhes importantes ali de Arrascaeta, né? Que Arrascaeta precisava de um treinamento mais intensivo, até pra fazer um combate bonito. Porque eu digo, já pensou se não tivesse aquele sparring acontecido? Ia ser uma luta meio que, né? Ia ser um combate, tipo, ia dar mais pra Gilmazinho. Nesse vídeo eu vi diferente. Por incrível que pareça, nesse vídeo aí, foi quando eu percebi que, rapaz, eu acho que o Lúcio tem a academia dele, né? Vai ser difícil o Arrascaeta ir lá. Eu já tenho uma amizade de um tempo já com o Arrascaeta. E eu perguntei para o Arrascaeta, ele esteve lá na minha loja, perguntou se eu tinha visto o vídeo dele. Eu digo, rapaz, eu vi. Rapaz, como é que faz para treinar? Eu falei, você não vai treinar lá em Lúcio, não tá lá? Ele tem todo o aparelho, né? Tem todo... Mas ele disse, é porque assim eu fiquei acanhado naquele sparring. Então, que ele não sabe nem o que é sparring, né? Naquela luta, né? E aí ele pegou e assim mesmo fez. Aí eu digo, pô, vamos fazer o seguinte. Então, como você não vai treinar lá, não vai atrapalhar o evento. E eu percebi que daquele vídeo ali foi o que movimentou. O entretenimento começou a acontecer depois daquele vídeo. E aí Gilmazinho ia ganhar. Eu digo, se você me ouvir, você derruba ele. Certeza, se você me ouvir, você derruba. Pode ter certeza. E se você for ver no vídeo que eu postei, ele indo lá pro Lagos, você viu o que eu comentei? Gilmazinho, você vai cair. Entendeu? E eu vou mostrar o vídeo aqui que ele acertou com o impacto do golpe que Arrascaeta acertou, manda ele caiu. Manda pra mim. Já mandei, tá aí. Tá o mais fácil aí. Foi o último que eu mandei. Mandou, né? Porque todo mundo fica assim... Pode colocar aí, deixa eu ver. Bota aí. Não, esse aí ele entrando. Não é aquele mesmo, né? Deixa eu ver. Peraí. Pronto, esse daí. Bah.
Pronto. Quando eu dar uma, vou pedir pra dar uma pausa, você dá, pode ser? Pode ser. Vai lá, coloca, pode colocar. E eu vou dizer um momento e eu quero que você preste atenção. Se você quiser, eu coloco aqui. Porque tá fácil. Deixa eu encontrar. Dê uma pausa aí, dê uma pausa aí. Você consegue ver daí? Consegue ver daí? Consigo, sim. Consigo. Daqui eu consigo. Daqui eu consigo. Daqui eu consigo. Deixa ele botar lá. Ele já colocou. Ele já colocou. Ele já colocou. Vai, vai, pode colocar. Bota aí. Bota aí. Acertou o golpe. Pronto, veja aqui. Veja aqui. Arrascaeta ganhou, comenta aí que ele ganhou. Quem acha que foi empate, pode colocar lá que foi empate. Quem acha que Gilmazinho venceu, coloque aí que eu vou. Você vai botar aí? O menino vai. Pronto, ele vai botar uma enquete agora. Pronto, tranquilo. Na minha, você ganhou. Gilmazinho. Você viu o vídeo claramente, todos os vídeos? Porque quem assistiu pela live acha que Gilmazinho foi mais agressivo. Isso. Agora, quem tava lá ao vivo, né? Eu pensei, eu achei que Arrascaeta ganhou. Teve outras pessoas que estavam ouvindo. É normal isso. Ah, não. Achou tem que respeitar que também. Né? Que empatou. Empatou. Entendeu? Eu mesmo achei que Arrascaeta ganhou. Gilmazinho pressionou demais, né? Eu aposto 10 vezes. Se hoje for lutar, Gilmazinho for lutar sem beber, eu aposto Gilmazinho. E eu vou nem Arrascaeta. Eu aposto Gilmazinho. Porque Gilmazinho foi lutar bêbado. Gilmazinho pegou bêbado. É isso. Gilmazinho tava bêbado, cansado, dia todinho. Ele foi pra perder, eu acho. Porque ele passou o dia todinho lá. Sabe por quê? Na inauguração. Pessoal, quem tiver esse vídeo. Tira o eco que o pessoal tá reclamando do eco, viu? Vitor tá assistindo a gente lá em Santa Catarina. Vitor de Walter. Manda um abraço. Djami, quando eu vi, eu fiz a luta, quando eu peguei a Arrascaeta, me deu dor de cabeça demais. Porque eu montei. Assistindo a gente na TV, Adelmo e Fábio. Fábio do BBB Mosquiteiro. Dá um abraço pra eles. E Adelmo do BBB, do Mosquiteiro também. Arrascaeta tá ganhando, viu? Pronto, então repare, pessoal, tá claro, todos os vídeos aí. Um oponente, ele tem direito de, se eu tiver no combate com você, e se eu for no meio do ringue, e eu ficar ali lhe pressionando, como eu já sabia que ia acontecer. Eu já sabia tudo que ia acontecer, pô. Eu estudei todinho a luta de Dedezinho, o sparring eu mostrei, eu vi mais de 15 vezes, e eu digo, véi, eu vou pegar essa luta e você... Eu tive num dia, você tava com o Marcos Vinícius e eu falei, ok, ele vai cair. Marcos Vinícius também disse que apostava. E eu falei, não e na hora não. Da aposta... Luan, não perdia não. Se Gilmazinho... Gilmazinho é mais forte, pô, o braço dele é pesado. Arrascaeta. O problema dele é que ele tava cansado e foi bêbado. Eu não tenho nada a ver com isso. Não. Olha, você viu que Arrascaeta disse... Não tenho nada a ver com isso. Sabe qual era a minha preocupação com o Arrascaeta? Eu vou lhe dizer aqui na frente de todo o pessoal aí que tá vendo. A minha preocupação com o Arrascaeta era só o público. Porque eu fiz sparring com o Arrascaeta, pô. E eu peso mais que... O meu murro
O meu golpe, se eu dar em Rascaeta, ele vai sentir, pô. Eu fiz sparring, depois daquele sparring que ele tava acanhado, Bruno tá de prova disso. Eu botei em uma casa, eu falei, e eu disse assim, a casa de Bruno tem todo o material, é um cara que tá atuando, sempre luta também. Eu também tenho material em minha casa, mas não tinha espaço. Então foi pra casa de Bruno. E eu disse aí, antes da gente postar, vamos ver a movimentação de Arrascaeta. Então eu comecei a movimentar junto com o Bruno, que é ligeiro. Então ele começou... Ele trocou mu com o Bruno? Quem? Arrascaeta? Oxe, mil vezes, pô. Foi mesmo? Mil vezes. Tranquilo, trocou. É tanto que deixou o Bruno sem ar de tanto golpe que deu na barriga. Foi mesmo? Ele sabe disso. Então vamos lá. É, quando ele fez, eu percebi que ele disse, eu disse pra ele, você vai, não fique parado na frente de Gilmazinho. Ele vai cansar. Ele vai cansar. Então, se você for ver, a minha preocupação com o Arrascaeta não era Gilmazinho não, pô. Ele fez sparring comigo, ele fez sparring com o Flávio, que ele sentiu. Se você tivesse, eu botava pra você fazer sparring. E ele não correu em nenhum momento, cara. Ele tomou muito golpe de cara pesado. Eu fui falar com a mãe dele. Eu me preocupei. Eu peguei 8 dias, eu digo, vou ficar aqui, deixei a mulher na loja. Largou até a loja, foi. Não foi, véio? Eu falei, vou. Se largou você, loja, foi. Se você me ouvir, você vai ganhar essa luta, pô. Eu falei pra ele. Em nenhum momento eu cheguei na sua loja desanimado. E você tava ciente. Se Gilmazinho tivesse bebo, eu sei. Se Gilmazinho tivesse bebo, Sam, eu acredito que os golpes que ele tomou de mim, os golpes que ele tomou de Raul, só o cara pesado, por que é que ele vai cair com os golpes de Gilmazinho? É interessante. E com Raul é, que ele Raul só é pegou, pesado. Rapaz, ele pegou palhaço. Palhaço tem uma envergadura maior, mais alto. Palhaço do tamanho dele aqui, pô. E palhaço tem peso. E ele não caiu. Você viu algum golpe, vem aqui, ele tudo bem. E palhaço abriu, não foi? Palhaço não aguentou não, Rogério. Abriu. Foi, então, eu não queria atrapalhar o evento porque eu ficava preocupado com tudo. Eu sou um cara que se preocupa com tudo. Então, a Arrascaeta tava nervoso? Tava um pouco nervoso. À vontade, quem que não fica, né? É difícil. Nunca lutou. Cara, profissional, então. Na próxima vez agora já se é diferente. Se você for observar, eu não queria que a Arrascaeta, no início do evento, que a Arrascaeta entrasse nas cadeiras. Porque eu sabia que a galera ia zoar, mas eu tava com aquele, meu Deus, rapaz, vou botar a Arrascaeta, por quê? Pra ele sentir a galera, tá ligado? Pra não deixar. Atrapalhou ele. Até eu o estudei show tudo. Foi. E Zé Lizinho. Então, eu estudei tudo. Zé Lizinho se incomodou ali, tá ligado, né? Eu não sabia, não. Ele se incomodou, pô. Não, mas teve um pessoal que foi ver que saiu, foi embora, não vamos. O pessoal velho, mais velho, eles foram ver, sim, então, o show de Zé Lizinho. Então, vamos lá. Na hora que quando aconteceu... Eu falei, eu tinha falado pra Flávia e Bruno, olha, eu tô pensando em tudo. Eu quero que ele faça bonito. Eu quero botar ele lá nas cadeiras. E ali a Arrascaeta já tava concentrada. É tanto que tem vídeo ele com a cabeça baixa balançando as pernas. Eu falei, Arrascaeta, vamos sentar aqui. E eu era sempre do lado de Arrascaeta. Se você for ver, eu tô do lado de Arrascaeta o tempo todo. Eu digo, olha, tá vendo o público? O povo tá com você, pô. Porque se você for ver o vídeo de Dedezinho, ele quase tira o coração pela boca. Então eu não queria que em nenhum momento ele sentisse com o barulho da galera. Eu pensei em tudo, eu coloquei família no meio. Mexi com o sentimento do cara, pô. Ele foi pra cima. Tem vídeo ele se jogando, ele tá se soltando, ele tava solto. Tudo bem que teve um murro que ele deu nos ventos, ele deu os murros nas traves. Mas eu faço uma pergunta pra você, claramente. Ah, aquele murro da trave quase pega em mim ali. Eu faço uma pergunta pra você, claramente, vamos tirar o oponente que até eu gosto do jeito de cara assim marrento, como o Gilmazinho, eu gosto de gente de cara assim. Ele desenvolveu ou não desenvolveu do vídeo que você viu? Desenvolveu. Você não, isso aí eu não posso negar. Aquilo foi um trabalho que eu fiz com ele e agradeço demais que não só foi eu. Ele fez um trabalho bonito, porra, Arrascaeta. É tanto que Lúcio até falou pra ele, não tem como ele não merecer essa vitória. Ele parou de beber durante a semana. Bebeu na sexta, sábado e domingo. Eu, você quer que eu diga? Pode falar. Eu não gosto de prepotência. E Gilmazinho tava na rua prepotente, dizendo que ele era um menino. Ele chegou no dia. Ele chegou no dia. Ele chegou que não ia apanhar pro menino. Então, ele apanhou pela arrogância. Ele chegou no dia. Ele passou 2 vezes na loja. Foi um fuá da gota que ele foi pra cima de Arrascaeta. Num dia? No dia ele chegou lá e ele sabe disso. E eu falei, ei, bicho, fique tranquilo. Eu não queria, porque assim, Djalmi, pra controlar Arrascaeta, meu irmão, você tem que ter paciência. E é? Tem. Quando você me mandou, como é que pode ele vai lutar um combate de noite?
eu abro o seu story e tá o cara no fora de forma. Eu esculambei ele. Que desgraça você foi fazendo fora de forma? Fui jogar bola. Então, foi dormir tarde. E como é que pode isso acontecer? Você acha que eu gostei daquilo, foi? Eu não podia abrir o story, os caras mandando. Eu preparei, fique em casa. Eu disse que vai segurar a pé. 6 horas da manhã, 7 horas, o cara já tá jogando bola. Então foi. Se falei, cansando, né? Se cansando, não. Eu quero ele pronto, porque eu já sei, pô, que Gilmazinho tem a mão pesada. Eu já sei da pressão que Gilmazinho ia dar. Eu tinha total ciência. Só que ele foi prepotente. Passou ali na Destaque Motos, né? Em Beto da Capitua. A gente viu esse vídeo. Em Beto da Capitua, disse, pai, como é que você quer patrocínio se você não tá treinando? Aí disse, eu vou apanhar pra aquele moleque. Rapaz, eu levei tão a sério. Aquilo ali? Tudo. Entendeu? Porque eu falei pra ele que ele ia ganhar essa luta. Ele ganhou muita coisa. Além de ganhar a luta, ele ganhou muita coisa. Né? iPhone. Resort. Tava na Bet. E eu quero... Tava na Bet. E eu quero deixar claro que, tipo assim, a gente sabe que a Rascaeta, ele não... Vamos dizer que ele não tem o juízo como os nossos, né? Mas, tipo assim, ele tava levando a sério. Pode ser isso também. É, né? Ele tava levando a sério. Retire! É pior que não tem nem como mais. Só não coloque nos cortes. Retire! Então, ele tava levando a sério. Então, rapaz, é complicado. Vamos ficar quieto, então. É complicado. Porque, olha, eu vi o vídeo. Eu viajei para Aracaju na sexta-feira. Uma semana antes da luta. E eu era o tempo todo, ele mandou foto. Não tinha menos nenhuma mesa de quase umas 10 garrafas de água mineral, não. Digo, quem? Ele. Digo, ele já bebeu tudo não, aqui. Então, que eu trouxe. Então, aí quando chega, beleza, o cara tá preparado. Quando eu chego de noite. Se tomar, senão tá acabando, senão ele vai tomar a minha. Quando eu chego de noite pra fazer o treinamento com ele, eu cheguei cansado pra treinar a Rascaeta. O cara tá jogando bola em João Cláudio, ainda mais bebendo. Eu digo, velho, eu não quero ter dor de cabeça. Vou largar ele aí. Eu não vou controlar a Rascaeta no final de semana. É um vício e eu não vou. Então, eu só levei a sério mesmo essa luta na segunda-feira. E aí, eu consegui a academia de Kelflex, que liberou também pra ele fazer o treinamento. Quer falar dos patrocinadores, Luan? Que o pessoal pode que ser, ajudou pode muito, ser. Né? Flávio. Play Games, Flávio da Fedrone. A gente chegou junto também na Preserve. Teve o Caruru da Titi, de minha irmã, que... Se ele ganhasse, inclusive é só ele, que a família é grande dele, mas é só ele, viu? Assim mesmo, sábado ou domingo, escolha. Se não, meu irmão. Teve a Ibero no dia, mais fardamentos também, que ele até tá aí com a... Onde ele fez o combate. Teve... David, o próprio Wagner, a gente agradece o Wagner, que não só chegou junto no iPhone. Agradecer a mim, a Milha. Djalmi, desde já eu quero lhe agradecer e dizer a você que o vídeo não deu tempo, mas tem 3 caras que querem fazer um X1 com você no dia do... Na hora. E no dia do... Agora sim, eu tenho que me preparar, né? Eu não abro não, meu irmão. Agora, eu sei disso. Preparar. Vou treinar, vou lutar com o cara que tá treinando todo dia? Não, o cara não treina todo dia. Então é o cara como você, entendeu? Eu não ia pegar aí ao vivo que ele faz. Mas também tem, desde já. Agradecer a galera do UFC Tobias que chegou. Isso promove. A gente só tem que tomar cuidado, Luan, porque como é que vai ser depois com a federação? Não sei como é que vai ser, entendeu? Aí pega na mídia dele. Hã? Pega na mídia dele lá. Então, né? O White vai mandar mensagem aqui um dia. E é? Então, porque, reparem. Então, tem que tomar cuidado, porque assim. Esse negócio de X1 também tá geral, né? Tá na vaquejada. Antes da vaquejada, se você se acompanhou, Ney Silva. Silva, ele fez um ao vivo junto com o Natan. Tá ligado? Fizeram mas um ao vivo. Mas quem são as pessoas pra eu logo ir treinando? Teve um que. Pode falar, pô. Não, eu vou falar. Teve um que ele até falou que ia fazer o vídeo, mas parece que não vai mais. Eu não sei o motivo, Kekel. Kekel? É. Comigo? Kekel da praça. Kekel é maior do que eu. Não, mas não. Tipo... Kekel... Mas não abro, não. Vai ser, então... Seria bom um vale tudo, né, velho? É, mas Rafa, eu já... Só não mordido, agora vale tudo. Rafa, Kekel, eu já... Não... Chute... Não, assim, eu acho só que... Só não vale o boxe normal, né? O boxe normal, né? Porque, assim, eu luto boxe, mas eu gosto mais do kickboxe. É, mas aí, tipo, kickboxing é uma área que eu não... É, tipo... Bom, perna aí, de soco. É, mas é o tipo aí, já mas é outra vale movimentação. Não vale mordida, dedo no olho, com o menino fala, como é?
Não perder a amizade. Ô, Djalmi, né? Não chutar no Cê pode, você pode colocar. Restante, né? Djalmi, você pode colocar um vídeo aí de um desafio. Porque o boxe, parte? Exemplo. O boxe não pode dar uma giratória. Né? O boxe é outro diferente. Já o kickbox pode dar uma giratória. Você sabe o que é giratória, né? Não sei, não. Você tá aqui, você vai, faz o que vai dar com essa, você gira. Ah, isso daí o nome é giratória? É giratória. Ah, porque tem outros nomes que dá, né? Você chutar o cara, por exemplo. Eu conheço as técnicas do kickbox. É, então eu não vou mentir a você. Você não, tá entendendo? Se a gente falar técnica de kickbox, não conta comigo, não. Aí o kickbox seria massa, porque o boxe, só murro. Murro, murro, aí o cara abraça. Mas eu vou lhe dizer uma coisa. O boxe é diferente. Por exemplo, boxe, quem tiver bem fisicamente, ganha. Rapaz, o boxe. Porque você bater cansa. Deixa eu lhe dizer uma coisa pra você. Entendeu? Agora, sim. O kickbox é técnica. Quem for bom, então, vai. Então, mas tipo só assim. Só vai morder. Mas, dedo no olho. Deixa eu dizer uma coisa pra você. Dedo no furico. Deixa eu dizer uma coisa pra você. O boxe, ele tem que estudar muito o oponente também. Então. E o que aconteceu com o Gilmarzinho e a Arrascaeta foi o que eu falei. Por mais que foi muito soco doido dos dois, os vídeos que a gente tá rolando de Arrascaeta foi vídeo que foi treinado, cara. Ele não parava na frente de Gilmarzinho, não. Eu falei, não parem na frente dele. Bata na linha da cintura que ele vai sentir. É tanto que Metz, eu conversei com o Metz em um grupo, e ele percebeu a movimentação de Arrascaeta quando acabou o primeiro round e eu vi. Mas Metz não aceitou a derrota de Gilmarzinho. É normal, é o outro lado. Se você for lá na minha live, no final, se você for lá na minha live, ele disse que... Então, ele é amicíssimo. É gente boa demais, é gente boa. Os dois, Lúcio e ele. Os dois é gente boa. Não aceitei o que Lúcio fez. Então os dois é muito gente boa. Então, se você for ver, eu percebo que no vídeo, Metz fala pra Gilmarzinho bater em curto. Sabe como é bater no curto? Sabe como é? É o seguinte. Ele colar a linha Arrascaeta e começar a bater em curtinho, porque sabia que ia pegar. Porque ele tem envergadura pra o oponente dele que tava ali. Se você for ver a live do que você tava soltando, Gilmarzinho ficou o tempo todo no meio. E o treinamento que eu fiz... Caquel, eu aceito seu desafio. Meire tá aqui, aí. Vamos ouvir Meire aqui. Oi. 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 O próximo... Aí enfrentar a Arrascaeta, se chama Pedro Cu, viu, parceiro? Ó, Pedro Cu, o irmão de Meirinha, tá desafiando você. Eu duvido que ele queira me enfrentar. Agora, Pedro Cu, você quase morre. Quem é esse cara? Mickey pegou ele, deu um soco, que ele bateu a cabeça. É o irmão de Meirinha, a mãe de Rogério. Ele inventou de trocar soco com o Mickey. Mick deu um soco, ele bateu a cabeça. Quer enfrentar Arrascaeta. O campeão. Ai não, Pedro. O treinamento que foi feito pra Arrascaeta durante 5 dias só foi pra Gilmarzinho. Eu peguei a Arrascaeta, coloquei em vídeos, câmera lenta. E foi bom, foi divertido. O Djalmi tem um desafio aí. Que eu queria que você colocasse pra gente mostrar o último vídeo. Coloca isso aí, o último vídeo. A galera do UFC Tobias, que teve presente. Oh. Tem desafio pra eles? Tem um desafio pra eles. É o outro. Esse daí mesmo aí. Esse daí, é. O UFC Tobias, Dias. Tá, qualquer um de vocês derrota. Então, você conhece? Conheço. É, Dias, ele é da Baixada. E ele falou pra mim que topa qualquer um do UFC, mas qualquer um, eu já tô até... Como é seu nome, irmão? João Vitor, qualquer um seguinte. É do tamanho dele e do peso dele, entendeu? Porque, tipo, aí você já é maior. Você é, não tem, jamais. É, mas, tipo, ele dizendo ali, ele tá ciente que é o que acontecer no boxe, o que acontecer, é só fica lá, não vai pra nenhum lugar, entendeu? Ele topou o desafio e o vídeo tá aí, ele falando, até foi um colega que filmou e eu tava ao lado. Se puder soltar aí, eu agradeço. Luan, depois vamos voltar com as caretas, porque caiu aqui. Vamos sair daqui 2 da manhã, que é isso. Vamos voltar com as caretas, porque as caretas falando tinha 80. Você falando 35. É, as caretas, a mídia é o cara. Você entendeu o que é a mídia é o cara? Vai lá.
E aí, Dias, você que é daquela baixada, é verdade que você vai, enfrentar qualquer um do UFC, tu Dias, do seu peso, toda hora você enfrenta mesmo, tá fechado pro dia 19. Então, ó, esse vídeo aí, vou mandar pros caras, os caras vão ver. E breve você vai fazer a apresentação com o cara do seu tamanho e do seu peso. Vai abrir, vai correr. Boy, representa, é você, o representante da baixada agora. Pronto, galera. Então tá confirmado. Vou desafiar qualquer um do mesmo peso do UFC Tobias. Valeu, pessoal. E aí? Pronto, acabou? E aí? E aí agora? E ele me disse uma coisa antes de você falar. Que já tô de saída, certo. Pra continuar com a mídia, viu? Que a mídia é o cara, viu? Ele disse pra mim que... Faça até o corte, viu? Desse desafio aí, viu? De Dias da Baixada com qualquer um do UFC Tobias. Se topa, se vai pra frente, se você procura uma pessoa do tamanho. Acredito que vocês têm uma galera boa. Mas topa. Pronto, tá topado, tá topado aí. Então, tá fechado aí. Cara aí. Vamos, viu? Então tá vendo aí, já tá fechado o dia. Pronto, já vai no dia da luta dele, já vai. Não, é no mesmo dia da luta. Dia quanto? De janeiro? Dia 19. Dia 19 de janeiro. A irmã, vá. É, a irmã dele. Não, peraí, deixa eu falar com ele agora. E lembrando, eu quero que você finalize. A mãe dele tá precisando, velho, de uma ajuda, entendeu? E tipo, não ganhou nada, se puder alguém tá com o pix dela ou ajudar com um saco de cimento, um bloco. Jami, você é mídia boa. E aí, não Manda só a família. Fazer um vídeo. A gente vai procurar, vai fazer um negócio. Igual e eu, tabaco de ouro. A gente conta com você nessa chegada aí, viu? Olha, só porque diz que a Asca aí tá voltando. Já 43 pessoas. Tá, Ave Maria, deixa eu sair, que o homem é brabo. Ei, valeu. E valeu. Outra, viu? Raiká, bom. O homem tá pronto, preparado e querendo pra qualquer hora. Ele não vai abrir nem com o trem carregado de boi, viu? Um abraço, Luan. Valeu, Luan, brigadão por tudo aí, meu irmão. Viu? Na hora, meu irmão. Vamos voltar aqui com ele. Então, no dia 19 de janeiro, você vai lutar contra Raiká. Você me disse que sua irmã quer lutar boxe, ela disse. Por quê? Porque parece que ela já brigou boxe já. Sim, mas por que ela quer lutar? Ela disse que quer lutar. Ela é que... aquela Rastafari que tava lá? Não, aquela a gordinha. Que ela chamou de vazio de viado. Ela chamou de vazio de viado? Eu quero pegar você, seu viado. Ô, gente! Foi. Bicha é braba. Ela trocar murro com o vazio? Foi, ela falou. Rapaz, lá. Rapaz, mulher não... Tem? Manda pra mim, velho. Fabrícia. Fabrícia, aquele abraço, minha irmã. Você me marque. É favela, viu? E ela desafiando um desafeto dela, é? Como é? Hã? Ela quer lutar com o desafeto dela. Quer lutar, ela disse, pode vir com qualquer um. Homem, mulher, ela disse que topa com tudo. Tem que ser uma mulher. Pode botar uma mulher, existe. Ela disse que vai. Vai? Ela disse que vai, pode botar. Mas agora você sabe que existe uns homens trans aí, que diz que é mulher. E se tiver também, ele tem uma irmã que é trans. Que é trans? Bate e pouco ela. E é? O nome dela é Daniela. Daniela. E é? É, vai ser brava. Vai ser brava. Diga uma coisa, é verdade que você apanhou de uma mulher? O que é isso? É verdade? É verdade. Deixa pra lá, desquieto. Quer falar? Desquieto. Fala, o que é que tem? Não, desquieto, vamos. Você apanhou por quê? Ele tá pepetando. Nem vocês. Fazer um galão de água aí. Que nem vocês têm mais água, não, Ascaeta, agora. Desquieto. Você já bebeu tudo. Tem mais água aqui, vá. Pula outra parte. Pula outra parte. Pula o quê? Não, pula essa parte, é doido. Não quer comentar, não, que você apanhou? Bora. Mas você chegou apanhado uma mulher? Apanhei. É bom água pra hidratar, né? É bom. Bora, fala aí de outras coisas. Eu tô aqui, né? Eu tô aqui. Bora. Ele não quer osso. Fala aí, rapaz. Não, desquieto. Bora. Eu vou bater em mulher. Foi com o quê, pô? Não, não vai pra cor. Ei. Corta aí um pouquinho. Cortou, foi por quê? Não, tá não, filho. Conta aí. Depois ele volta. Não, esquece. Essa parte, não tá ao vivo não, pai. Só eu quero saber. Não tá ou porque eu fui bater no irmão dela, ela se deu as duas e foi pra cima dele. Aí você apanhou? Apanhei. Tomei quatro murros.
Volta, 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 volta. Deixa pra lá, né? Deixa quieto. Deixa quieto. Vou falar. Bora falar coisas boas. Quatro. Agora, bicho é coisa braba, bicho é valente, igual a minha irmã. Tá bom de botar o X1, mano. Aí! Agora, X1, sua irmã pra descontar. É. Mesmo tamanho, hein? Mesmo tamanho? Baixinha, forte. É? Topa? Minha irmã pesa 85, ela pesa também 85. Olha o X1 aí pra sua irmã descontar. Aí. Agora eu quero saber se ela topa também a outra, né? A gente é mídia, a gente vai. É, a gente faz atrás. Tá de novo bebendo água. Bora, não diga aí. Tem galão aí. Tem galão. Falar a verdade, tem que trazer. Só não bato meio 10 águas no bar. Pedro Pú mandou outro áudio aqui pra gente. Deixa eu ver. Vamos ver aqui, vamos ouvir. Olha lá. Pera aí, viu? Aqui. Vamos lá. Deixa eu ver, peraí, tá baixo. Pra você também. Ah. Você, pra você, pra sua inteligência, que você tem demais. Parceiro. Ô parceiro, eu tava sem treinar. Tava meio de dia. Tanto Rascaeta, tanto como você, parceiro. Pra ver como é que ele acabou da toca. Oi. Me desafiou também. Você tá vendo aí? Ele me desafiou. Você quer dizer, eu topo. O bicho pega, meu irmão. Você conhece ele? Conheço. Conheço, sim. Pedro Cuco é isso. Conhece, Pedro Cuco, irmão, ele é o tio de Rogério. Tio de Rogério conhece. Eita, cara. Hã? Ficou... Meu tamanho, que ele é mais forte. Ficou algum assunto pra gente finalizar, Luan? Não, foi só... Né? Tranquilo, né? Foi bom. Agradeço a Juninho pelo convite. Pelo convite, se não fosse... Cleverton. Se não fosse ele, eu não estaria aqui hoje, né? Que só tenho pra agradecer a Deus e a Juninho, que fez um evento maravilhoso. E foi. A torcida foi lá, apoiou o tempo todo. Só tenho a agradecer primeiro a Deus e segunda torcida, que apoiou o tempo todo. Então, estou muito feliz. Segundo a comissão deles, eles estão querendo trazer Moção. Né? Estão na expectativa de trazer Moção. Seria uma boa, entendeu? Agora só não gostei, eu já disse a eles, né? É que o César, a acústica é muito ruim ali, né? O áudio não tava ajudando. O César, pra escutar as piadas ali, deu trabalho. Deu trabalho. E o pessoal também, uma parte mal educada, né? Não deixava o cara finalizar as piadas. Eu gostei, não vou dizer a você que eu não gostei. Eu gostei do show dele, só que ele se incomodou. Eu acho que poderia ser mais o show dele ali, mais horas. Tem algumas pessoas ali incomodando, né? O trabalho dele, de Zalizinho, por isso que ele acabou o show mais cedo, né? Também, né? Sou eu, né? O quê? O oponente dele, Gilmazinho, não trabalha mais. Gilmazinho, né? Mas assim, eu quero dizer que pra mim foi massa. A galera do UFC amou, né? A galera... Semana que vem. Ele tem vídeo até pra semana que vem pra postar, aqui, né? Né? Os meninos aqui com esse também tem UFC. E também tem outro também. Sim. O menino Lagarto fez um vídeo, disse que quer pegar eu. O menino Lagarto. Ele tem Lagarto. Já tem uma luta em Lagarto? Rapaz. Quem foi o cara que fez o vídeo dele? Diga. Quem foi? O treinador Luan. Aquele. Você apareceu ali da mídia. A mídia ali foi... O pessoal onde passa, pro Ascaeta. Ontem ele tava no Lagos, ontem, antes de ontem. Ele estava no Lagos, parecia um ator da Globo. Eu espero que você diga que é Gilmazinho, o que aconteceu lá, fica lá. Gilmazinho... Não. Eu acho que assim, o que foi contratado, você assinou o contrato, não assinou o contrato. Sim. O Gilmazinho assinou o contrato. Né? O que fica lá... Morre lá. Até você disse, Gilmazinho, amizade, se eu perder na sua amigo... E né? Seu gato, nós somos os mesmos amigos. Os amigos. E se você perder para Raiká? Temos amigo também. E se ganhar? Eu vou ganhar. Todo que eu vou entrar, eu quero ganhar. Meu, é favela. É favela. A mente dele já está preparada para isso. E tem um irmão também que quer lutar, meu irmão. O nome dele é Danilo.
Então 1,85m, magrinho. 1,85m. Aí pra arrumar um cara de 1,85m. É... Ele só pesa 65kg. Ele só pesa 65kg. Agora, se botar com ele Dias, Dias não aguenta não, meu irmão. Não, mas Dias é pequenininho. Dias, não, Dias vai né? Ele vai arrumar. Arrume? Vai arrumar. E vai ser massa. Vai ser massa. Ascaeta, eu quero agradecer você, né, por você ter vindo. Você que estava sendo considerado no primeiro dia campeão mundial. Foi o que eu disse, não. Pô, já baixei a bola. Tobiense. Já baixei a bola. Já baixou a bola. Estava. Olha. Não tem nada. Tem alguma coisa ainda aí? Só um gol. Bota água pra ele aí, meu. Bota água pra ele. Fala a verdade, é pressão. É assim em casa também? Ou é nervosismo? Lá em casa. É a primeira vez que você dá entrevista? Primeira vez. Em rede nacional. Em rede nacional, mundial. A internet é rede mundial. Só que eu tô aqui, eu fico muito feliz. Olha, esse convite. Aprendeu. Rapaz, aprendeu, Gimazinho. Ou, Gimazinho não. Ó, oh, Daniel de Pedrinhas, ele tá assistindo a gente lá e tá... Ele é professor, personal, né? Tá assistindo a gente lá em Pedrinhas. Manda um abraço pra galera de Pedrinhas. Um abraço pra galera de Pedrinhas. O nome dele é Daniel, ex-conselheiro tutelar. Manda um abraço pra Delmo. A Delmo do BBB Mosquiteiro. O que é BBB? Bom, a loja, né? Bonito e barato. E barato. Então vai lá, diga. Bom, bonito e... Bom, bonito e barato. Isso. Oi. Olha, só porque ele começou, Luan. Tava com 80 e foi pra 35 com você. Já estamos com 53 pessoas. O problema era você. Rapaz, tá amarrado. Vou jogar uma vez aí. O problema era você. Agradeço a Neguita e a Cacá. Minha mãe disse que não é pra lutar, não. Deixe isso para Ascaeta e Gimazinho. Né? Não assenta com você. Você... Minha mãe tá me defendendo aqui. Ai. Mas, mãe, eu não gosto de desafio. A igreja está dizendo aqui, seu irmão Danilo mandou um salve para você. Um abraço pro irmão. O nome dele? Danilo. É, Lucas Alves. Seria massa fazer 3 lutas lá no SESI, junto com a luta de Ascaeta, lá em janeiro. Mas eu... Aqui é Lucas Alves. Vou dizer, pode dizer? Rapaz, quer botar um ringue, mas é aquele ringue que falava, é 2 tragos, meu irmão. Era ele... É... Ali não é ringue, ali é... Lá vem as críticas. Lá vem as críticas. Daniel Santos dizendo, salve, salve, meu irmão do Jalmi. Esse Ascaeta é marrento e gosta de perigo. Madeira de dar indúdio. É só resenha, tá vendo? Esse é o rapaz lá de Pedrinhas, dizendo que você... Gilmar, ó Gilmar. Ai. Gilmar. Mas não é esse Gilmar, não. É Gilmar de Zé Mago. Conhece o Gilmar? Não. Gilmar, ele ficou com medo. Ele, ai... Gilmar tá dizendo aqui, parabéns Ascaeta e toda a galera que deu suporte a ele. O cara é bom, jogador, lutador e dançarino. E o podcast tá show. Quer dizer que você é dançarino também? Dança, faz tudo. Só não é segurança. Segurança nem contrato. Eu quero mandar também um abraço também, a mãe que me assistiu, apoiou. Quem? É Chayenne. Chayenne de São Paulo. Apoiou você? Apoiou lá. Assistiu, botou lá na live e assistiu. Lobo Aual, boa noite, meus parabéns a esse grande homem. Trabalha, Djalmi. Pergunte a ele se ele topa uma luta, mas pisca... Pisca, pisca. Parceiro. Pisca parceiro dele. Você quem é esse pisca? Trabalha no posto Lava Jato, pisca, pisca. E é? Você tem coragem de lutar contra ele? Poxa, eu vou qualquer hora, qualquer hora. Manda. Você conhece, mesmo tamanho, mesmo tamanho. Você conhece Eduardo. Eduardo da Financeira? Eduardo, conheço. Tá mandando um abraço pra você. Um abraço pra você, meu irmão. Só agradece. Ele fica mangando da minha rã, ganhou. Mas aquele cabelo é dele? É dele aquele cabelo? Não, ele é falso. Vai ter que ter um corte. Ele fica mangando. Todo mundo me vê, ele fica negócio da rã, ganhou, a rã, ganhou. Aí agora, Ascaeta já descobriu. Bom, Ascaeta, eu quero agradecer você, porque daqui a pouco terá o jogo do Brasil e Argentina. Eu assisti. Você vai assistir? Vou. Né? Agradecer a todos, a Luan, a galera, o quê? Perguntar o quê? Não, ele já falou, já. Se é verdade, Gimazinho? Se é verdade, Gimazinho.
Procede. Que procede. Passou até no aquele negócio que me chamou. Não, o. Como é que exclui aí? Como é? Descontrair. Passou, passou. Rapidão. Passou. Passou em todos os. Passou. E o que foi que aconteceu? Levou a mulher, comeu lá, bebeu. E chegou na hora da conta, não pagou. Aí a polícia fez o quê? Levou ele. Ei, ei, e qual é o nome da pizzaria? Pizzaria de Pilão. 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 Sempre no oferecimento de Cido House B, Princesa Mármore, Marcos Menezes, Doutora Tarciana. Eu só quero mandar um abraço agora. Um abraço, Mingau. Ponto de Mingau, fala a verdade, aquele ponto é gostoso, uma cerveja bem gelada na quinta-feira. Ave Maria, é uma delícia. Ganhou, mano. Ganhou. Ganhou uma cervejinha. Eu não sei nada. Vamos, fale da loja do cara, pô. Não, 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 não. Não existe. Eu não sei, não. Vira aí, por falar o nome dos patrocinadores que tá aí. Que tá aí. Caruru da Titi. Preserve. Preserve. O que? O game aí é o quê? Play Game. Ali atrás é o quê? Ah, levanta aí, meu filho. Levanta aí, vira aí. Play Game. Manutenção, é? Estica aí a camisa dele, por ver. É, Play Game, vendas e manutenção, jogos, aparelhos, acessórios, meu amigo Hélio. Preserve limitada, produtos de limpezas, higienização e Caruru da Titi. E drone do meu amigo, é Fedrone? É, Fedrone. Fedrone do meu amigo Fábio Esteves. Foram os patrocinadores, também não esquecendo do Farda Mais, né? Mais fardamentos do meu amigo. Eu assim, olha, esqueci o nome dele. Só quero agora dizer. Esqueci o nome dele. Fábio Rico disse: se você ganhar, só tinha 200 conto. Oxente! Foi. Adelmo 100 e Fábio. 200. Ele disse: se você ganhar essa luta, tá, ganha a luta. Rico. E falou. Prometeu, meu filho. Já foi, tem que pagar. Mas tá na conta, né? Tá na conta. Pode vir. A família todinha? Pode vir. E também Jack? Pode vir qualquer. Tudo que for da família pode vir. Eita. Aqui é favela, pô. Mas aí, ei, ei. Mas humildade. Aqui é favela. Humildade. Favela não tem medo de ninguém, favela. É. Favela barril. Faça assim. E eu fui. Quanto que cresceu? E eu fui convidado, sabe, pra, esse carnaval que vai ter o carnaval agora, fevereiro. Eu vou sair com o Belmax e tem um outro, como chama? Asa de Águia. Vou sair, seu cara tá convidado. Quem foi que disse? O cantor. O cantor, Belmax? Belmax. E Vevete também, Vevete. E Vevete também. Foi. Peraí. Meu Max entrou em contato com você. Não, eu tava vendo a Vevete. Você vai subir no trio. Com a roupa do que você ganhou. Peraí. Chiclete com banana, Belmax ou Vevete? É Vevete. Ah, então assim, Nairê. É, ele falou assim: aí você vá com a camisa que você. O fardamento, com a luva e com o cinturão. Vai tirar onda. Porra. Vamos fazer o cinturão. Massa. Mas quem ganhar leva o cinturão. Né? Não perde, não, pode vir. O cinturão é meu. E no outro, você vai sair também, né? Que é Asa de Águia. É. Do Valéries entrou em contato com você? Foi? Eu sigo no Instagram. É. E quem mandou um abraço pra mim foi o jogador de São Paulo, Ramos Rodrigues. Quem? Ramos Rodrigues mandou. Aí agora não. É agora. Foi, ele mandou pra mim. Agora é demais. Ele mandou. Tô mentindo? Não, é. Ele mandou. Tá vendo que é difícil controlar? Não, mas ele mandou. Ele mandou. Foi mesmo. Foi um abraço. Colombiano. Foi, ele falou: um abraço que você ganhou. Parabéns pra você que ganhou essa luta. Força, meu irmão. Ramos Rodrigues, da Colômbia. Da Colômbia, jogador de São Paulo. Quem mais manda um abraço pra você? Muita gente, né? Lula? Não, Lula não. O outro mandou. O outro mandou, o Bolsonaro mandou. Quem vota no PT é ladrão. Que? Ei, rapaz, pode tanto dizer isso aqui, irmão. Ei, desdiga. Desdiga. Diga, me perdoe. Me perdoe. Que hora é isso aí? Hora da gente ir embora. Bora? Bora. Eu, Fábio, só quero meus 200 e a demo, você quer a demo paga. É bom que ele esquece. Só tem 300 amanhã, 300 fomos de forma, pega lá amanhã. Cobrando ao vivo. Cobrando ao vivo. Mas alguém que não pagou? Não, pagou todo mundo.
Tava todo mundo. Agora a irmã dele foi três meses só de Caruru. Aí é bom demais. Se eu levar a família toda aí, quebra, né? Vou fazer assim com ela, só aí. Como é o nome da sua irmã? Como é? Como é? Não, como é como é o nome da sua irmã? Tá falando isso. Como é a sua irmã? Eu falo assim, quando chegar ela só aí, vou levar uns 24 irmãos pra comer Caruru lá e pronto. Só um dia só. 24. Eita, cara. Peraí, peraí, essa proposta. Para aí, mano. Para aí. Que proposta é? 24, irmão. Não, peraí. Mais 3 meses não dá 24 semanas. Rapaz, não muda, rapaz. Dá o quê? Não dá, cara. Uma semana, um mês tem 4 semanas. Vai dar o quê, mamãe? Vai dar 12 semanas. Então você tem que levar 12 irmãos. A metade. A metade. Bora que vamos já. Uma vez só. Uma vez só. Você tá doido pra quê agora? Você tá doido pra quê nesse momento? Ir pra casa, as tribos do Brasil. Sim. Pronto. E depois desse. E namorar? E as namoradas. Cheio de mulher demais. Não dou passo, arrasca aí, arruma é tudo. Até as crianças. Mas você não leva nenhuma. Rapaz, por isso lá no lago tirou 2 carros. Salto as polícias tudo e tirou foto, mas eu. Parabéns, campeão. Ah, foi mesmo? Foi. A polícia no Lagos saiu, desceu. Desceu e... Não foi pra prender, não? Não. Foi, não? Não. E teve que eu conheço um que é... Oi. Ei. Bora. E teve um que foi mais... Bora, rapaz. E teve um que foi major, Ribeiro, falou assim, você... Perder pra Jumazinho, você vai tomar um cacete de eu. Ele falou. Mas como eu ganhei, tá bom demais. Se livrou de tomar um cacete de Jumazinho e do Major Ribeiro. Mas falou assim pra você mesmo, hein? Foi, falou, mas deu tudo certo. Esse homem recebeu patrocínio. Rapaz. Eu recebi essa coisa pro patrocínio? Você vê se é quanto? Sim. 34 patrocínio. Tá, cara. Alta de cacete, tem problema. Patrocínio. Mas você lembra de todos? Você lembra de todos os patrocinadores? Não. Só de 10. Badalguinho, aquele abraço, mano. Badalguinho. Bigode, hein? Bigode, que bigode, rapaz. Badalguinho. Oh. Badalguinho, aquele abraço. Quem? De graça. Foi. Como foi? Vou escolher pra ele escolher, viu? Ok. Fernando, pra você. Fechar o braço, se quiser, qualquer tatuagem. Ô, pô, aí foi. Ganhou uma tatuagem de você, velho? Eu não quero não, não gosto não. Nunca gostei da minha vida. Então perdeu o patrocínio. Perdeu o patrocínio, uma tatuagem aí. Mas ele é meu irmão pra fazer. Oi. Pode? Oi. Você ganhou a tatuagem, ele falou que ia ser nele. Mas ele especificou pra ele. Ah, especificou pra ele, foi? Ah, então... É a mesma coisa no cara, entendeu? É você, não é... Oi, já tá dizendo terreno, aqui. Terreno, você ganhou um terreno? Ganhei o terreno, ganhei. Não, mentira isso aí. Tá, tira não, isso aí, terreno. Vamos acabar aqui. Terreno. Você ganhou um terreno? Tem um terreno no Romerão, a gente vai pra o valor no do Romerão. O valor de 12 mil reais. Ele ganhou o terreno? Vamos conversar com o rapaz aí pra ver se. Ele prometeu mesmo? Então, ele disse que. Ele disse aqui. Ele ganhou na luta. Não, mas ele disse aqui. Você tava presente? Eu tava presente. Ele disse mesmo? Foi, ele ganhou na luta. Agora eu não tenho lembrança se foi no primeiro round. Foi, teve alguma coisa, sabe? Então... E que, inclusive, vai passar pro nome da mãe. É mesmo? Graças a Deus. Caraca, velho. Né? Gilmazinho ganhou, de Dedezinho, ganhou uma cerveja. Você ganhou iPhone. Viagem. Terreno. Caruru. Comida grátis. E respeito na cidade. Só fechar com chave de ouro, pô. Essa aí vai ter corte, tá ligado? E respeito na cidade. Você não mandou um abraço pra Bob ainda, velho? Bob, eu te amo, viu? Um abraço, viu? Tudo que eu peço, você nunca negou pra mim. Oi. Falar agora do Neguinho. Vidal. Vidal, aquele abraço. Só agradecendo que já Neguinho tá acabando. Neguinho tá também? Acho que vai chegar junto. Vai chegar junto. Neguinho, aquele abraço. Vocês dão minha mãe, Cacá. Fico muito feliz. Cacá também. Vai ajudar minha mãe também. Eu fico muito feliz também. Entendeu? Entendi. Mas, possivelmente, vai ter uniforme. Tudo que você fazer foi pra minha mãe. Eu fico muito feliz. Você ama, gosta muito de sua mãe, né, velho? Gosto, amo minha mãe. E por que você não defendeu na hora da briga?
Tá branco. Tá batida. Responda. O quê? Eu tava dormindo. Dormindo, segurança. Mãe, o que foi que houve? A festa deu boa. Ela disse o quê? Meu filho, quebra foto de cadeira mesmo. Eita, meu Deus, glória a Deus, Senhor. Muito obrigado por tudo. É pra isso, meu irmão. Não tem coisa melhor não. Esse podcast, assim. É bom demais, se diverte. É bom demais, se diverte, é bom demais. Só alegria. Só alegria. É. Isso aqui é. Isso aqui é. Esse balanço. E hoje que bota. Teve dente, viu? Teve dente, teve. Também ganhou Geofran, dente. Geofran. Teve. Ele prometeu botar os dentes? Tem lá pra ver, né? Cortou o cabelo, agora o pessoal tá chamando você dizer. Não pagou não o cabelo? Um abraço pra academia. Claudemir. Cabeleireiro. Aquele abraço. Agora o cara que tá do lado dele, nada. Só. Você ganhou tudo, Luan ganhou o quê? Ganhei. Nada. Fumo. Não. Eu fumo. Mas os caras estavam chamando no grupo de Zé Curubu. Quem? Os caras no grupo. Seu corte foi de Zé Curubu. Procede. Não, não, esse foi corte, foi. Esse corte é Smilts. E como é o nome do artista, do ator? Smith. Will? Smith. Will o quê? Smith. É. Bora assistir o Brasil? Eu vou pra cá do Brasil, pode botar na maquininha. 3-1 Brasil hoje. Pra cima dele, Brasil! Brasil perdeu, olha. Pra Uruguai. Perdeu agora pra Colômbia. E agora? Agora vai pegar a Argentina. E aí? 3-1 Brasil. Vamos postar nós dois. Você não vai receber 300 amanhã? Fazendo aposta agora, botou a Argentina. Olha, botou a Argentina. E você dizendo que vai dar Brasil? Vai dar Brasil. Sua mãe botou 10 velas, foi, velho, pra você? 10 velas. 10 velas. Vamos fazer sim. O pessoal tá rindo aqui com a gente, deixa eu ver aqui. Deu quantos já? Deu muita gente? 52 pessoas. É, o pior que ele deixou o rapaz sem dinheiro. Comer pizza e não pagou, saiu de fininho. A polícia pegou. E esse Arrascaeta é brabo. Lobo uau uau. Gabriel tá dizendo, manda um abraço pra Simas da oficina. Ai. Eita, os caras. Esses caras não. Esses caras gostam. Augusto Bande ele ir em Barreto e levar 24 irmãos pra dar um prejuízo. É, eita, ele já mostrou a barriga como tá trancado? Mostra aí a barriga. Mostra aí. Treinamento foi intensivo, aperta a barriga. Vá. Oi? Não, não tá trincado não. Aí a cerveja. Aí foi a cerveja. Ivoni, um abraço pra doutor Ivoni. Manda um abraço pra doutor Ivoni. Um abraço pra doutor Ivani, né? Ivoni. Isso. Deixa eu ver aqui se Pedro Cu mandou mais alguma coisa. Não. Mandar um abraço aqui, Daniel, Pedrinhas. Um abraço por Fome de Forma, aquele abraço. Amanhã você vai ser ovacionado lá. Vou ver se eu chego cedo. Pra. Isso. Mandar um abraço também pra Academia Corpore Sano, meu amigo Rômulo Dal. Rômulo Dal, tá aí? O Margolo. Tá diferente. Rômulo Dal morreu. Academia, essa academia é top, viu? Como é? Os nomes são parecidos. UFC. Tobias está sempre com a gente, né? Rapaz, esses caras do UFC Tobias, ele vende moto a 10 centavos, ah? 3 centavos. 3 centavos, velho. Posso falar? Ok, pode. Da meia que eu ganhei? De quê? Cabaré. Não, pai. Epa, aí. Não, mas era o Peraí. Corta. Peraí que esse aqui eu vou filmar. Pode filmar, filma aí. Peraí, tenha calma, tem que pegar a internet aqui. Tem que botar no César. Diga pra você de lá. Peraí, deixa eu botar aqui. Quando eu disser, você vai aí também, viu? Peraí, deixa eu limpar as câmeras aqui. Que isso aqui? Você ganhou iPhone, resort, ganhou um terreno, ganhou R$200, depois mais R$100. E você ganhou mais o quê, rapaz? O menino lá falou assim, olha, se você ganhar, ele, não, na verdade ele pediu o ingresso, aí eu dei a ele, o ingresso, que ele entrou lá também. E falou, se você ganhar, você tem 5 negras lá no bar da minha mãe, no bar de Sandra.
5 niggas. Bar de Sander. Hã? Lá é um cabaré da Globo. E eu tô lá, viu? Se cuide, viu? É tanto mesmo, Barreto. E você vai dar conta na 5? Não, eu vou dividir com os colegas, né? Oi, você não pode. Você não pode ir um dia, depois você vai outro. É, eu vou segunda, eu vou domingo, vou sábado, cada um dia, né? É, irmão. Aquele abraço. Oi. Não, foi sério. Vitor, que é o filho de Sandra. Vitor, que é o filho de Sandra? É o filho de Sandra que é a dona lá, né? Terceiro saiu só com você aí. Pessoal, quero agradecer a vocês que estavam assistindo a gente, sempre no oferecimento de Cido House Beer, ali na Travessa Riachão. Princesa Mármore, meu amigo Rogério, Marcos Menezes, doutora Tassiana, Losses de Jalmir Reis, Frigorífico do Walter, Scorpio Suplemento, que mudou de endereço, estava ali ao lado da Sanitário Público, agora está na José Davi dos Santos, Prazer Burgues, Santa Cruz, Madeira da Construção, iPhone, Tobias, termina o podcast. Qual aí o podcast? 95. Você, 95, sabe como é que fala 95? É, 95º, fala aí. 95º, vá. Sei lá, né? Vá, rapaz, tenta aí. Fala, pô, tenta, é certo. Tá. Vá, rapaz. Não tá ao vivo, não. 95º. Vá, rapaz, vá, rapaz. Vá. Tem mais água, não. Vá, rapaz. Sei não, fala. 95º, vai. Sei não. Passa assim, é 90º, só isso. Vá. Sei não. Vá, rapaz. Sei não, você não, sei não. Vá, vai, vai, pra fechar, pra fechar. 90º, só isso. Sei não. Vá, rapaz. Eu não sei. Tenta aí. Não tenta não. Aí. O que tá na sua mente, fala, então. O que tiver não aí, vá. Vá agora. Não, mas já, sei lá. Deixa vá, que... rapaz. Deixa que... vá, rapaz. Vou botar mais água pra você. Sei não. Deixa eu ver. Vá, peraí, vá. Não sei não. Olha aí, vou dividir com você. Não sei não. Vá. Vá, vá, Luan. Fala aí. Repare. 90º. Só isso. Sei não. 90º. É, rapaz. Já cansei também. 95º. Tchau. Tchau. E até semana que vem, se assim Deus quiser. Eu acho que amanhã vai ter, viu, pessoal? Eu vou conversar com o pessoal, se ele ainda tem interesse de participar. Aí amanhã eu digo a vocês nos meus stories. Manda um beijo pra todo mundo. Um beijo pra todo mundo, galera. E pras meninas, as 5 meninas que eu vou pegar. As 5 meninas no cabaré. Tchau.